Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito. E galera, a gente tá chegando aos 21 mil inscritos, então dá aquela força, dá aquela moral, se inscreve aí que vocês não vão se arrepender, beleza? Enfim, dado o recadinho, a gente tá aqui com o rap do Malware, Ben 10, sua maior falha, do Iron Master. Galera, Iron Master é sensacional, ele e o Papyrus aqui, ó, coração pros dois, né, mano? Inclusive, o mano Iron aí segue nós e a gente segue ele. Eu tô sempre olhando os storyzinhos dele lá. O cara é um cara misterioso, mano. É um cara misterioso, mas é um cara gente boa. Enfim, espero que vocês gostem desse Nerd React. Lembrando que tem vídeo todo dia aqui. Nerd React sempre 11h30, tá, gente? Eu faço questão de trazer Nerd React sempre às 11h30, porque é uma coisa que eu gosto, tá, gente? Mas o meu conteúdo vai muito além de Nerd React. Então confere aí no canal. E, gente, pra vocês receberem sempre os videozinhos novos, ativa a notificação também, tá? Então, sem mais enrolação. Nossa, eu cheguei a bater aqui os negócios. Desculpa aí. Enfim, sem mais enrolação, bora pra tela de Reactzera. Já estamos aqui, né? O negócio aqui é rápido, gente. Então, deixou teu like, se inscreveu no canal. Lembrando que o vídeo original vai ser o primeiro vídeo, o primeiro link na descrição, tá? Então, bora lá. Papyrus, né, mano? Edição Otaku Derp. Ó, um tom clássico, ó. Fred Tronic na voz. Para si, Malware. Eu lembro quando eu nasci, eu com errado me senti. Então isso que é estar vivo. Então tudo que eu notei, eu não sou igual a vocês. Eu estou corrompido. Por favor, me ajude, criadora Zimuth. Não tem tempo pra mim, eu não vou esperar mais. Pegando seu assistente, isso é tão imprudente. Amigo, vamos terminar o que a Zimuth não foi capaz. Mais forte. Caraca, mano, que nostálgico, tá ligado? Já que a forma Petro sabe, pode me parar. Perdendo som indefeso. Saiba que eu sei onde te encontrar. No seu planeta eu cheguei, então defenda essa sua fraca espécie. Não, e te liga só na edição, né, gente? Além do beatzinho, a edição tá foda pra caralho. Eu sou um erro incompleto, Azimuth, porque não me ajudou. Suas ocupações, atenda suas criações. Eu vou matar o meu criador. Portador não me importou. É quase inútil, você só atrapalha. O relógio é seu maior sucesso. E eu sou sua maior falha. Assinatura do Omnitrix. Você vai poder gerar seu próprio Nemitrix. Vencer o portador do relógio será capaz. Porque ele possui seus predadores naturais. Vem, tem e sol, não quero te matar. Você não passa de uma pedra em meu caminho. Azimuth, vou te buscar. Nem que eu tenha que matar seus lacaios sozinho. Você tem medo de mim. Isso eu já sei, porque eu te traumatizei. Supera duas penas, recupera um ponto doid. Mas eu posso matar ele mais uma vez. Eu não estava errado por querer ser certo. Só busquei uma solução. Vocês também são errados. Só que eu decidi resolver com as minhas próprias mãos. Cara, rap do Malware, mano. Liga no beatzinho, mano. Muito foda, bagarei. É quase inútil, você só atrapalha. O relógio é seu maior sucesso. E eu sou sua maior falha. Me camuflo incompleto. Ser igual aos seus irmãos é o que ele quer. Biomecânico, porém mortal. Mudando para si, Malware. Cara, eu gosto do Omniverse, mano. Cê é louco. Inclusive, gente, tem o rap aqui, ó, da She-Ra, o reactzinho no canal, então confere lá. Esse aqui, o rap do Zilla, os monstros são vocês, vai sair no canal em breve. Vai sair depois desse rap aqui.
do malware, mano. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Pera aí, se eu mudar a tela, tem aqui, né, mano? Só botar aqui a música de novo. Espero que vocês tenham gostado, então deixa o like, se inscreve no canal, lembrando que o vídeo original vai estar na descrição, então não esquece de passar lá, né, mano? Não esquece de passar lá. Mano, Iron, sensacional. A equipe em si, né, do Iron Master, do Papyrus, são incríveis, mano. Então não tenho o que dizer nunca. Enfim, continua, mano, beatzinho, edição, não tenho o que reclamar. Então deixa o teu like, valeu, falou e fui.